Oh, mulher, sentei-me aqui porque ela quer que eu me sente aqui a brincar com ela. E quer me voltar, mas a cadeira está engatada no rabo. Experimenta para sempre. Hold the chair down, Nora. Hold the chair down. I'm gonna pull Emma up. Eu tenho a barriga na boca. A minha barriga está na boca. Olha, Happy New Year. Olha, que linda coisa para o primeiro dia do ano. Estou engatada numa cadeira. Ai, querida. Uma, duas, três. Go! Ei, viva, oh, querida. Mom, that was so funny. Tenho. Vamos começar com isto. Mom, não podes sentar aqui. E agora, mami? E agora, como é que te vais levantar? Agora e na hora da nossa morte. Eu já tenho mais a pensão nisso. Ela quis que me sentasse aqui. Estás limpando agora. Mulher, mas... Ai, Jesus. Oh, eu tenho que ir numa dieta desde 2020. Não, estás linda. Estás linda de maneira que estás. Não vou comer mais pão. Não. Não vou comer mais queijo. Não. Não, não, não. Porque é... Estamos no fim da nossa vida, mulher. Enjoy. Ah, não, mas eu quero ir no fim da vida elegante. Não, porque é... Olha, por isso é que eu vejo o meu caixão fechado. Yes, para ninguém. Porque para ninguém me tornar nisso. Ai, ela quando era mais gordinha, era mais riquinha. Uh-huh. Ai, paciência, fiquei fiinha porque me agressei. Eu não quero que ninguém me diga isso. É caixão fechado, ninguém vai dizer nada. Ok, come on, mommy. Espera aí, eu tenho que você assim. Vá, querida, assim mesmo. E os joelhos estão doentes. Mami, viva, levanta. Ah, mulher, ainda me levanto. Oh, yeah, estás boa, querida. Ainda me levanto. Happy New Year. Happy New Year, guys.